Eu devia ter pulado, mano. Ah, ele parou pra chutar. Nossa. Ah! Meu Deus, ele pulou. Ah! Deixa eu ficar pra palhas. Esse curso de pular uma janela. Olha como pula. Não, ator. Mano do céu. Espero que ele foi seco na... Ele jurou por tudo mesmo que eu ia dropar. Ele nem hesitou, velho. Ah. Man. Será que a longe durar mais overclock? Ah, ele usa o cérebro. Bom saber. Que foi isso? Como que ele fez isso, mano? O cara é um mago. Caralho, esse cara é main mesmo. Oxo. É um mago. E veio o Luke, tá né? E o cara quitou, velho. A build é bem agressiva. Ih, cara, ela tá com skin pay to win, mano. Pay to win não, é... Main. Que isso, velho? Oxi. Tá tirando? Tem bambuzel gás. Nossa, ele acertou só um pouquinho. Tá acabando. Ih, bloqueou a janela, é meio. Oxi! Cadê ela? Achei que ela ia subir e pular a janela com o bambuzo. Pior que nem compensa pular essa janela, né? Bem. Oxi. Pô, essa praga é pelo menos 60, tá? Logo... Mano, eu travei. Ela quitou, velho. Mas eu acho que é 60 a mais, mano. Sabia! Main.
Pulou, mano. Oxi. Nossa, pegou, mano. Valeu. Nossa, acabou os machados. Ah, não tem lugar pra estelfar aqui. Ai, consegui pegar o voo. Ah, só tinha um dash. Cara, acho que esse cara leu o PDF do Main Clown lá, mano. O cara não quebra pallets. Ele usa apenas as garrafas amarelas e vigor. Aí ele me leu. E veio no bom totem já. Uf. Ela sabe cancelar a Blink, mano. Vou ficar esperto, achei que ela era ruim. Eu acho que é uma nurse que a gente enfrentou um dia que eu não vou saber o nome. Acabou? Nossa, mano, que timing! Que timing, mano! I love you, enfermeira, por favor, caia contra a gente várias vezes. Thank you.
Eita! Mais 10 de madeira. Ah, pegou!